Aqui tá um maço de imbira. Ó, imbira é a planta que eles têm aqui que faz uns laços pra amarrar as verduras. E eu tenho muda dela, hein? Interessado? Chama aí na descrição do vídeo, tem o nosso contato, chama no WhatsApp. Aqui a plantação de cebolinha, ali no fundo o Pedro e o Pampam colhendo o que sobrou da roça, porque ó, continua debaixo d'água tudo aqui. Plantaçãozinha de hortelã aqui, que também ficou debaixo d'água, hein, Pampam? Ficou. Bom dia pra você, bom dia pro Pedro. Bom dia, cara. Rapaz, tô tentando chegar até vocês aí, mas tá difícil, hein? Tá difícil. Pegar um iate. Pampam, continua debaixo d'água e você colhendo o que sobrou da roça, hein? É, o que sobrou, né? Pampam, o que, que você tinha plantado aqui? Aqui tinha cebola, coentro. Ela ficou debaixo d'água também. Couve salsa, manteiga que eu vi lá também. A couve é que estraga mais rápido, né? É. E o que, que sobrou hoje aqui pra colher, Pampam? Na verdade, somente a cebolinha, hein? Só a cebolinha? Só a cebolinha, só. Essa daqui o senhor consegue tirar tudo, Pampam? Essa daqui consegue. As outras lá tem que esperar baixar a água pra saber. Tem que baixar a água. As mais velhas dá pra plantar, né, de novo? É. Mas se tiver plantada igual aquela ali que você viu, mano, aí já não tem como mais. Ela apodrece todinha. Rapaz, olha aí. Vai tirar quantos maços aqui, Pampam? Que é 200. 200 maços? Pra mandar lá pro Cantareira. É, se tivesse mais pedido mesmo, é pro Ceasa, né? Pro Ceasa, é. Poderia José, tirar, né, mais pra aproveitar mais, né? Boa. Aqui nós estamos com um novo conhecido nosso, Pedro. Pedro. Bom dia, Pedro. Bom dia, tudo bom? Tudo bem. Pedro, São Paulino aí, tá meio difícil torcer pro São Paulo, mas estamos aí. Ah, não, era corintiano agora. Virou corintiano agora? É porque o Corinthians. Pedro, tá mandando, quanto tempo você é agricultor? Eu, uns 15 anos já. Uns 15 anos já? Quantos anos você tá agora? Eu vou fazer 27. 27? Porra, um agricultor desde moleque, então. Oh, desde novo. Rapaz, desde os 7 anos de idade, o Pedro tá aí na lida, na roça. Sempre aqui, Pedro? Sempre. Sempre aqui. Você é nascido aqui em Mogi das Cruzes? Sou nascido e criado ali na portaria ali. Na portaria. Que é aqui, é Jundiapeba que fala? É, Jundiapeba. Não sei. É. Aí. Um jovem agricultor, ali já tá um velho agricultor pernambucano, que é o Pampam, que isso. Todo mundo já conhece aí, né, Pampam? É, isso, galera. Aí, tamo junto. Isso, Pedro, aí. E você sempre trabalhou aqui por essa região aqui? Sempre. Se arriscou por fora aí, não? Já nas empresas aí, mas não deu certo, não. Não deu certo, não. Forte mesmo é a chácara. É. Seu pai é agricultor também ou não? Não, meu pai era segurança. Segurança. Então, só você que mudou o ramo da agricultura na família. Só. Tá gostando? É bom, não importa, né? Se tá 15 anos na profissão, porque é natureza, né? É o que todo mundo fala aqui, né? O gostoso é você ter um contato direto com a natureza. Tá preso na gaiola, não dá, não. Caramba. Tem ninguém enchendo o saco, né? É. A única coisa que enche o saco aqui é os quero-quero, que os bichos é bravo, que só. Bravo. Do filhote dele, né? É, os bichos quando tá. E quando tá em bando, né? Um só. É tranquilo, agora os bichos se juntam, mano. É uma quadrilha. Tá certo, gente. Vou acompanhar o trabalho dos meninos aqui colhendo essa cebolinha aqui. 200 maços, Pampam? 200. Bora lá. Pampam, diga. 200 maços de cebolinha, dá em média quantos canteiros para colher? Aqui dá dois canteiros. Dois canteiros dois é o suficiente? É. Mas ela chega, se você deixar ela formar bem, dois canteiros pode dar mais ou menos uns 270. Ah, entendi. Como essa ainda está um entendi. Pouco nova, né? Aí, o que o Pampam fala é o tamanho da cebolinha, isso, né, Pampam? É, você deixa ela ficar mais formada, grande. Né? Isso. Você gasta menos cebolinha para formar o maço. Quando ela tá miúda, vai mais. Mas isso, mas como essa aqui vai ser preciso tirar, né? Por causa. A água está subindo muito. Tem que tirar, né, Pampam? Tem que tirar, né? Pampam, essa é da fina, pequena mesmo? Não, essa é a comum mesmo. É a comum, né? É, nem muito fina, nem da grossa grande. É a comum. Não, é. Que faz o intermediário, né, Pampam? Exato. É. Agora, Pedro, mostra pra nós aí como o senhor limpa aí. Você tira as fitinhas que tá murcha. Isso. Uma que tá murcha, a pontinha queimada você tira também. Né? As paias amarelas. As paias amarelas. Agora, vamos colher uma aí, Pedro, pra você mostrar pra nós. E depois mostrar como fica quando você limpou. Deixa eu ver aí. Ó, essa aqui o Pedro tá limpando.
Pedro, é um trabalhinho também, né? Uhum. Não é fácil não. Aí, ó. Essa é uma torceirinha limpa. Tô gravando um take dos meninos aqui, ó. Ó meu pé e as minhas pegadas. No meio do canteiro, Pedro. Vem. Acaba, afunda quase. Ó, oh, rapaz, afunda quase até o joelho. Aí não dá. Olha como tá. Aqui, por isso que a terra é turfa desse jeito. É o brejo, né? É o brejo. O brejo, né? deixa a terra preta, mano. Deixa eu ver. Com a roça toda encharcada assim também, papá, o trabalho atrasa. Fica mais amarrado, né? Atrasa pra caramba. Atrasa muito, né? Atrasa muito. Coisa de você fazer uma hora, já vai pra uma hora e meia. Ah, é. Vamos arrancar uma torceira aqui, ó. Deixa eu pegar essa torceira aqui que o Pedro colocou. Essa torceira aqui dá pra você fazer uma, duas, três, quatro, cinco mudinhas uma torceira dessa, papã. Isso, dá. Cinco mudinhas com três, hein? Porque se você for fazer com uma só, através de 5, 15, dá pra você fazer 15 mudinhas se for fazer uma por uma. É. Ó, uma torceirinha dessa. Que boa, claro, uma por uma ele demora mais pra vir. Demora. Mas vem, né, papã? Mas vem. Mas, como essa não tá uma muda tão boa mesmo, ah. O ideal é três, no mínimo dois. No mínimo dois. Isso. Com 60 dias, você plantando dois, papão, você já tá tirando uma torceira aí com quantos, mais ou menos? Tem uma ideia? Eu creio que uns, mais ou menos uns 5 talos, mais ou menos. Uns 5 talos. É. É bastante, papão. 5 talos, você pega um canteiro aí, você é acha assim, que é uns 5 canteiros. 60 dias, né? Porque às 60 vezes dias. Você vai esperar no frio mesmo, mais ou menos uns 4 meses quase. É, né? É, se você for encher uma roça, é... não é fácil, mas consegue, Pampão. Consegue. Mas consegue, é só ter determinação. Isso. Parece que ele tinha meio que dá até na água. Tá. Papá, tô reparando uma coisa aqui, vocês estão colhendo tudo, né? Às vezes colhe e deixa umas torceirinhas, porque tá muito pequeno e tal, essa daqui tá por igual. É, aqui não adianta deixar, né? A água vai cobrir mesmo. Ah, tá. Então vocês estão fazendo proposital, tem que arrancar isso. Tudo mesmo. Deixar, ela estraga também. É. O nível já tá subindo muito aqui também, a água já tá... Já mesmo. Não tem ponto correr mais. Tá chegando da altura do canteiro já. Aí como aqui é mais baixo, né? Aí vai tirando já geral mesmo. Geral mesmo. Rapa tudo. Rapa tudo logo. Que ideia, né? É. É. Vamos amarrar os maços, papã. Isso, agora. Chegou a hora. Vamos ver o tamanho desse maço do papã aqui. Ó. Miúdo, hein, papã? Isso é pequeno. É maior do que remassado pouco, né? Ah, que o pessoal. Quanto maço desse, papã? Para vender? Aqui, se fosse para vender aqui, aí ia ser mais ou menos uns R$2, mas como vai para longe, né? Aí fica a R$4. R$4. É. R$4 um macinho desse. Se fosse vender aqui. Era dois. Ah, R$2. Um maço. Para feirante, né, papã? Agora para. É. Tipo, eu venho aqui para comprar. Você vende por quanto um desse para mim? Ah, isso aqui nós. Venderia por R$2,50, mais ou menos, né? R$3. Pelo menos isso. É um pouquinho maior que o remassado, pô. É um pouquinho maior. Então vai dar bastante massa, hein, pra poder estar amanhã. Ah, aqui vai dar. Vamos lá, tem algum segredo nesse nó aí, papá? É. Tem não, né? Não tem, porque pode deixar o lacinho pra, se quiser... Desamarrar, né? Desamarrar, entendi. Né? Mas... Aí você corta. Só que não precisa, né? Que... É, entendi. Geralmente ninguém vai esperar para desamarrar tudo, não, demora, desamarra, né? Aí já corta, né? Isso, já corta. Em Imbira tem muita, geralmente, em todo lugar, né? Tá contado essas Imbira aí, Popô, ou não?
Tá não. Você conta de 5 em 5, né, papai? Deixa um monte ali de 5. 5 em 5, porque na verdade não deu tempo de tirar tudo, né? Tá certo. Aí à tarde vai terminar o resto. E o ruim não é limpar ela, é poder chegar ela ao destino certo para ela poder lavar, né? O trabalho é tirar da roça, né, papai? Porque agora, ao invés de nós pôr o carrinho aqui, nós vamos ter que carregar para o carrinho. Exatamente. Para poder carregar para o lavador ainda. Tá cheio d'água. E eu os pés debaixo d'água. Aí o Bruno. Você vê que hoje cedo, aqui mal tinha água, tinha só um pouquinho. Agora o nível, como ela está arrodeando por ali, não tem para onde correr mais, ela está se espalhando. Está subindo, né? A tendência agora é ir subindo por todo lugar, que agora não tem para onde correr mais. Pois é, aqui ó, está quase cobrindo os canteiros da cebolinha dele. Ó. Quando começou a colher aqui, os canteiros estavam bem para fora, agora ó. Isso. Baixou, é papão. É. Se continuar assim, lá por umas 2, 3 horas, aqui já você vai ver a água já completa. Subindo na cebolinha. Subindo mesmo. Rapaz. Serante lá. Pode ver aqui, ó. Esse calor que tá. Daqui pra quinta mais ou menos, aqui já vai estar tudo. O que não tirou vai ficar todo amarelo. Amarelo tudo, pô? É, o solo encharcado, né? Mas recupera, pupã? Recupera dependendo se for nova. Igual essa aqui ainda recupera. Mas se for uma cebola já que esteja passando. Aí só presta para plantar mesmo. Olha, rapaz, então daqui 3 dias vai estar tudo amarelo. É, tá tudo amarelo, devido estar esquentando demais, né? E muito e úmido embaixo? É, aí ela não aguenta. Não aguenta. Nem a cebolinha. Na verdade, verdura nenhuma, né? Nenhuma, é. A cebolinha é a mais resistente no caso. É a mais resistente ainda. Porque a couve, depois você vai ver a couve. Hoje nós colhemos a couve cedo. Deu para colher, papai? Deu hoje cedo, mas agora. Já vai ter diferença muito. Estragou já. Agora eu vou contar esse canteiro aqui, papai. Isso. 5, 10, 15, 55. Tá difícil andar aqui. 55, 60, 65, 70, 75. 75 maços deu nesse canteiro aqui, papai. 75. Deu bem, hein? Entendeu bem, né? 75, 80, 85, 90. No total aqui deu 90 maços de cebolinha colhido aqui nesse um canteiro e meio praticamente. Difícil aí, Pedro, andar na água. Não tá fácil. Não tá fácil, hein, papai? Tá não, hein? Não dá pra encostar o carrinho. Só vai na mão. Vai na mão. E eu com o pé atolado aqui também gravando os cabos. Oh, vai lá assim, hein, o carrinho tá quase debaixo d'água aqui mesmo.
tem que ir, papai. É, o jeito tá atolando, né? O nível tá subindo rápido demais. Tá. Como é que vai andar com esse carrinho aí, papai? Porque é encarado, né? Tem a grama e dá pra ir. Dá pra ir. Aí colheu 90, papai. Depois do almoço, mais 110 pra tirar ainda. 110, né? Rapaz, tem trabalho hoje, hein? Agora vamos encher o carro. A água tá subindo ligeiro demais. Meu Deus, com medo de cair na água. Quase lavada mesmo, papai. Sai quase lavada, é, né? Vai sair por onde? Sempre tem a... Olha como tá isso aqui, gente. Isso é tudo roça, viu? Aumentou demais, hein, mano? Aumentou demais, papai. Água de uma hora pra cá. Rapaz. Olha o quanto subiu. Dá na minha canela. Essa parte aqui tá seca. É. Pelo menos uma, né? Pelo menos uma aqui, o resto, ó. Aqui é muito, mas ó. Até no começar ali, onde é mais baixo, já tá invadindo. Tá mesmo. Aí, do atoleiro, né? Agora vamos de frente. Enfim, hein, Marcos? Chegamos na terra firme. Terra firme, papai. É. Agora é só lavar, papai, aí. Essa, como falta muito ainda, vamos deixar só na sombra. Vai deixar na sombra e molhar. Aí mais tarde que lava. Tá certo. Gente, valeu por me receber aí na roça. Ô, Marcão. Tamo junto, hein. Vem aí.